amores! Tá começando mais um vídeo no canal. Bom, gente, como eu tinha falado no vídeo, acho que foi o anterior, eu ia lavar a máquina, né? E eu preciso lavar essa máquina urgente. Eu vou aproveitar e vou dar uma geral nessa área que tá assim, só por Deus, sabe? E aí eu vou limpar aqui tudo e eu vou gravar aqui pra vocês. Meu Deus, dicção ótima. E eu estou com esse microfone aqui da Lele, que ela me emprestou. Beijo, Lele! Lele. Ela falou que gosta que chame ela de Lele. Enfim, ela me emprestou, eu tô usando, gente, tô amando. O primeiro vídeo que eu tô gravando com ele. Aí é isso, vou mostrar aqui tudo pra vocês, que tá uma zurra, meu Deus do céu. Beleza?
aqui. Aí eu limpei aqui atrás da máquina, tá vendo? Já coloquei os trem tudo certinho. Incluí um trem de carro que tem que ficar ali porque tá guardado, vamos dizer assim. Enfim, aí eu vou empurrar a máquina. Meu celular tá acabando. O que você acha? Deu algum bug no microfone e não apareceu minha voz, mas depois vai aparecer. Bom, tava falando pra vocês que eu lavei a área. Os calçados eu ainda não tinha lavado, mas eu ia lavar em outro dia, por isso que tava ali ainda. A capa da máquina eu lavei, né, como vocês viram, e deixei secando ali. Só a minha voz. Enfim, roupa que eu tenho que lavar também. Bom, gente, eu ia colocar as roupas pra lavar, só que primeiro eu ia dar uma lavadinha na máquina, né? Só que como essa parte cortou e... Enfim, eu só tô vendo isso agora quando eu tô editando, por isso ficou desse jeito, mas eu tô aqui narrando pra vocês. Aí a máquina tá bem limpinha e eu vou lavar ela por dentro mesmo pra poder começar a lavar as roupas, porque tinha muita roupa pra lavar. Inclusive a máquina tava bem bonitinha, limpinha, só que infelizmente tinha que colocar aquela capa feia, por isso que eu apontei pra capa. Eu usei o AL, né, a ação clareadora, pra poder limpar a máquina. E que boa, gente. Vou deixar a máquina bem limpinha e coloquei pra lavar. Gente, eu tomei um banho. Eu lavei a louça, guardei, aí eu tomei um banho. E agora eu vou colocar essa roupa aqui pra lavar. A máquina já lavou. E eu tô sem o microfone, mas eu acho que tá dando pra escutar tudo certinho. Não tá muito frio. Vou colocar aqui.